Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, amantes do som automotivo. Chegou o grande dia do maior evento de som automotivo do Norte e Nordeste. E a galera já chegou ontem durante a noite. Meu amigo Mazinho da Expo já tá por aqui. Vou mostrar aqui o restante da galera que já chegou. Já chegou fazendo barulho. Meu amigo Rony Zangadão e Benevento de São Luís. Olha o salve aí! Olha o salve aí! Rony Zangadão, Benevento. Galera aqui, vacina de Altamira tá por aqui já. Meu amigo Anderson da Dakar, Massinho da Agressiva. Olha, a bicha aqui tá. Meu amigo também lá do Paredão já tá lá também, já na expectativa, lá de Altamira. Sem que ainda não adquirir seu ingresso, corra na marola e o bicho vai pegar. Toda a equipe da Dakar aqui já se encontra aqui no Pousada em Miral. A galera de Belém também já tá aqui. Moçada aí da equipe da Dakar também já estão marcando presença. Tava fazendo uma branca aí, ele dava uma assadeira, outra pessoa fazendo não sei. Já comprei tudo, tá lá em casa guardado. E aí, William? Tu é o William do OP, é? Daqui a pouco a gente tá de volta, viu, galera? Daqui a pouco a gente volta.